Senhoras e senhores, boa noite a todos. O Parlamento Municipal realiza nesta noite a sessão solene de entrega dos títulos de benemerência instituídos pela Lei Municipal número 1250, de 1966, e a da outorga da distinção de vereador emérito, instituída pela Lei Municipal 3327, de 1991. Todas elas consolidadas pela Lei Municipal 6040 deste ano de 2016. O título de honra ao mérito é conferido à pessoa que tenha praticado importante ato de renúncia, sacrifício ou solidariedade humana. O título de cidadão benemérito é conferido àquele que, por destacada atuação no meio social, cultural ou político, haja prestado relevantes serviços de interesse público ao município. Já o título de cidadão santamariense é conferido à pessoa natural de outro município, que por sua atuação social, cultural, política, econômica ou administrativa, tenha prestado relevante serviço a Santa Maria. A distinção de vereador emérito é conferida a ex-parlamentares, que no decorrer das suas legislaturas tenham prestado relevantes serviços ao Poder Legislativo de Santa Maria. Neste momento, convidamos para compor a mesa de honra o vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Arcebispo da Arquidiocese de Santa Maria, Dom Hélio Adelar Roubert. Senhor Jair Binotto, secretário de Ação Comunitária, representando nesta solenidade o prefeito municipal César Schirmer. Deputado estadual Valdeci Oliveira, representando a Assembleia Legislativa. Tenente Luiz Noal, representando o comandante da 3ª Divisão de Exército. E Major Paulo Antônio de Oliveira, representando o 2º Batalhão de Operações Especiais. Para ocuparem seus lugares de honra, chamamos os agraciados desta noite, irmã Lourdes Gil. Senhor Luiz Gonzaga Binato de Almeida. Senhor Daniel Toneto. Senhor Sérgio Miguel Achute Blatz. Gostaríamos ainda de agradecer e registrar a presença das seguintes autoridades. Senhor Mozart da Costa, ex-vereador e vereador emérito desta casa. Senhor Máximo Trevisan, presidente do Fórum das Entidades Culturais. Senhor Marcelo Lugo, vice-presidente da OAB Subseção Santa Maria. Senhor Cláudio Emanuele, diretor administrativo e financeiro da Agência de Desenvolvimento de Santa Maria. Pastor Elivelton, representando a UBRA. Senhor Elis Costa, representando o Levante Popular da Juventude. Senhor Adelson Gonçalves, representando a Sociedade de Engenharia e Arquitetura de Santa Maria. Senhora Ruth Pereiron, presidente do Teatro 13 de Maio.
senhor Alexandre de Grande, presidente do jornal A Razão, senhor Fabiano Pereira, presidente do PSB Santa Maria, delegado Sandro Mainers, representando a Polícia Civil, senhor Eduardo Machado, delegado da Polícia de Agudo, e senhora Camila Lemos, representando o deputado Álvaro Boésio. Senhor presidente. Senhoras e senhores, fizemos todos bem-vindos a essa sessão de títulos de benemerência. Quero fazer uma saudação a todos os componentes da nossa mesa, já nominados pelo protocolo. Quero saudar os nossos homenageados, irmã Lourdes Dil, o senhor Luiz Gonzaga Binato de Almeida, o senhor Dr. Daniel Toneto, o senhor Dr. Sérgio Miguel Blatz. É com imensa satisfação que a Câmara de Vereadores recebe todos para homenagear personalidades que tanto contribuíram com o desenvolvimento do nosso município, através da entrega dos títulos de benemerência. Desta forma, declaro aberta essa sessão solene. Neste momento, convido a todos para, em posição de respeito, cantarmos o hino nacional, que será interpretado pela flautista Ziliane Lima de Oliveira. Thank you.
Senhoras e senhores. Senhoras e senhores, para darmos continuidade a esta solenidade, gostaria de agradecer e registrar a presença do senhor Wilson Serro, presidente da Agência de Desenvolvimento, da senhora Janete Vieira do Carmo, representando o Lions Clube Santa Maria Medianeira, e do deputado estadual Jorge Pozobon. Passamos agora à outorga dos títulos de benemerência. O título de honra ao mérito será conferido, por decisão unânime dos senhores vereadores e senhoras vereadoras, à irmã Lourdes Gil. Convidamos a vereadora Marta Zanella para fazer o seu pronunciamento em nome do Parlamento Municipal. Boa noite, presidente Forte, presidente da nossa Casa Legislativa. Boa noite, Dom Hélio. E, em nome de dessas duas autoridades, eu cumprimento a mesa que hoje está aqui conosco. Uma boa noite a todas as senhoras e senhores vereadores, boa noite a todos os convidados, uma boa noite muito especial aos nossos agraciados. O projeto de lei 1609, de 66, foi de autoria do vereador Dari Mortari, que consolida no projeto e me faz ocupar este espaço em nome do Poder Legislativo, concedendo o título de honra ao mérito, conferido à pessoa que houver praticado importante ato de renúncia, sacrifício ou solidariedade humana em caso de calamidade pública ou em situação de perigo de pessoa humana, este ano homenageando a nossa querida irmã Lourdes Gil. Muita gente pequena, em muitos lugares pequeno, fazendo coisas pequenas, mudarão a face da terra. Estender a mão, ajudar ao próximo e colaborar com os necessitados sem querer nada em troca, isto é ser solidário. Quem pratica a solidariedade não ajuda apenas o outro, mas ajuda a si mesmo. Passa a entender melhor as dificuldades e consegue enfrentá-las de uma maneira diferente. Trabalhos voluntários de ajuda ao próximo estimulam e melhoram a felicidade e aumentam a autoestima. Nosso saudoso Dom Ivo Lochaiter dizia que podemos não mudar o mundo, mas vamos fazer a diferença mudando o mundo de alguém. A agraciada desta noite, irmã Lourdes Gil, sabe muito bem disso. Pratica diariamente a solidariedade em todos os projetos nos quais se envolve e também em sua vida pessoal. De antemão, peço perdão, irmã, por não conseguir aqui dar conta de todas as ações desenvolvidas pela senhora devido ao curto tempo que dispomos. Exemplo de amor e dedicação ao próximo e ao bem comum, irmã Lourdes Maria Stout Gil, natural de São Paulo das Missões, Rio Grande do Sul, nasceu no dia 29 de setembro de 1951. É a segunda filha mais velha de 11 filhos de um casal de agricultores, oriunda de uma família cristã, com fortes valores éticos e morais. Ingressou na Congregação das Filhas do Amor Divino em 1969, da qual participa há 47 anos. Licenciada em Economia Doméstica, com especialização em Extensão Urbana e Rural pela UPF do Rio Grande do Sul, trabalhou em diversos lugares na missão da Congregação das Filhas do Amor Divino. E há 31 anos está em Santa Maria, dos quais 29 anos na atuação direta e ininterrupta no projeto Esperança Coesperança, setor vinculado ao Banco da Esperança da Arquidiocese de Santa Maria, este criado em 1977 pelo Bispo Dom Ivo. Profeta e gigante da esperança e cidadão do mundo. Sob coordenação da irmã Lourdes, o projeto Esperança Coesperança congrega 280 associações na região centro do Rio Grande do Sul,
em 34 municípios, somando um total de aproximadamente 5.400 famílias e, indiretamente, 23.600 pessoas. Esse trabalho é organizado em comissões e atua de forma autogestionária e colegiada, em parceria e articulação com muitas organizações governamentais e não governamentais. Paralelamente, Irmã Lourdes contribui na organização e na coordenação de vários eventos históricos, nacionais e internacionais. Em todas as edições das 11 feiras de economia solidária do Mercosul, das 22 feiras internacionais do cooperativismo, das 14 feiras nacionais de economia solidária, das 14 amostras de biodiversidade de feiras da agricultura familiar, dos 11 seminários latino-americanos de economia solidária, das 11 caminhadas ecumênicas internacionais pela paz e justiça social, dos 11 acampamentos do Levante Popular da Juventude Rural e Urbana do Rio Grande do Sul, participou também de 30 romarias estaduais da terra, de 10 romarias do trabalhador, 30 romarias estaduais da medianeira, 20 seminários regionais e alternativas à cultura do fumo e 31 feiras da primavera. Além disso, já participou de 1.440 feirões coloniais semanais em 24 anos de história dessa iniciativa solidária, que foi criado em 1992 com a participação efetiva e comprometida dos grupos rurais e urbanos associados ao projeto Esperança Coesperança. O feirão é a economia solidária e a agricultura familiar camponesa que se fortalece na região central, que gera trabalho, renda e desenvolvimento regional na visão do pensar global e agir local. Irmã Lourdes já atuou em 7 fóruns sociais mundiais. É vice-presidente da Cáritas Brasileira 2016-2019, membro do Conselho Nacional de Cáritas Brasileira 2016-2019, da qual é agente desde 1987, e participa do Fórum Nacional do Cáritas Brasileiro 2016-2019 e do Conselho Nacional de Economia Solidária 2015-2018. A Cáritas Brasileira é uma entidade de promoção e atuação social que trabalha na defesa dos direitos humanos, da segurança alimentar e do desenvolvimento sustentável, solidário, em defesa da vida e na participação da construção solidária de uma sociedade justa, igualitária e plural. Por definição, a economia solidária é um movimento popular para construir um modelo de desenvolvimento solidário, sustentável e territorial de inclusão social e cidadania. Além disso, Irmã Lourdes já esteve à frente de inúmeros congressos, conferências, seminários, assembleias e atividades de formação e várias temáticas relacionadas ao trabalho que exerce na educação popular e nos movimentos sociais. Com um currículo extenso, é impossível dar conta de todas as ações da nossa homenageada de hoje em tão pouco tempo. E posso garantir a todos que deixei de citar inúmeras atividades das quais Irmã Lourdes coordenou ou ajudou a organizar. Exemplo de inclusão social e referência para o desenvolvimento solidário em rede, seu trabalho incansável, sua dedicação total e seu conhecimento incontestável a faz mais do que merecedor do título de benemerência, honra ao mérito. A nós cabe a admiração, o respeito e o orgulho por podermos contar com a senhora em nossa cidade. Parabéns, Irmã Lourdes. Sua trajetória de vida dispensa qualquer justificativa para essa homenagem. Muito obrigado por tudo. Neste momento, convidamos a Irmã Lourdes Gil para receber a placa que lhe confere o título de honra ao mérito das mãos da vereadora Marta Zanella.
Com a palavra, a agraciada irmã Lourdes Gil. Queridos irmãos e irmãs, telespectadores da TV Câmara, uma boa noite. Uma saudação muito especial ao nosso presidente da Câmara de Vereadores, Luiz Carlos Dávila da Silva, presidente dessa casa, autoridades já mencionadas aqui pelo protocolo, especialmente também ao nosso arcebispo Dom Hélio, e nele quero cumprimentar os demais ocupantes da mesa de honra, colegas e companheiros de homenagem, Dr. Daniel Toneto, professor Luiz Binato, Dr. Sérgio Blates. Uma saudação muito carinhosa a vocês, que merecem também todo esse reconhecimento. Prezadas irmãs, filhas do amor divino aqui presentes, sacerdotes, religiosos, amigos e amigas, grupos de economia solidária e agricultura familiar do Projeto Esperança com Esperança e outras cooperativas, associações, gestores públicos, catadores, artesãos, consumidores e consumidoras, Projeto Catando Cidadania, apoiadores, familiares e amigos dos homenageados, imprensa, servidores públicos, assessores dessa casa e representantes da Prefeitura Municipal de Santa Maria e das universidades, e demais presentes nesta sessão solene. É com grande alegria, com emoção, que digo-lhes muito obrigada por este momento, por este espaço e por esta sessão solene. No Dia Nacional das Comunicações e dentro do mês do aniversário do município e também da Câmara de Vereadores de Santa Maria. A escolha do meu nome e dos demais homenageados já mencionados nos emociona, mas da minha parte, eu tenho certeza que da parte dos demais, esta homenagem não é minha, não é nossa. Ela é sua, ela é de todos. Ela tem um caráter coletivo pela construção histórica de milhares de pessoas que fazem parte das lutas, trabalhos, cooperação, solidariedade e projetos sociais também aqui da nossa Arquidiocese de Santa Maria, para que mais pessoas possam ter vida digna, trabalho e cidadania, e para que mais gente possa ser gente. A homenagem de honra ao mérito escolhida para mim, desejo compartilhá-la com todas as pessoas que fazem parte da minha vida familiar, da minha história, da Congregação das Filhas do Amor Divino, que há 27 anos ingressei, e todos que, de forma colegiada e participativa, contribuíram nos projetos sociais da Arquidiocese de Santa Maria ao longo desses anos. Compartilho esse título de forma justa e merecida com milhares de pessoas que, ao longo dos meus quase 65 anos de vida, contribuíram na minha formação em diferentes lugares onde atuei na missão das Filhas do Amor Divino e do Projeto Esperança com Esperança da Arquidiocese de Santa Maria, junto com a Cáritas e com as demais organizações de parcerias e movimentos sociais. Dos meus 65 anos de vida, 31 anos estou em Santa Maria e há 29 anos ininterruptos dedicados de corpo e alma ao Projeto Esperança com Esperança, um setor vinculado ao Banco da Esperança, da Arquidiocese de Santa Maria. Ainda no século passado, no dia 6 de março de 1987, Dom Ivo Lorjaiter, de feliz memória, o profeta e gigante da esperança e agora cidadão do céu, nos deu uma bênção muito forte no envio de uma comunidade das Filhas do Amor Divino assumir a missão social da então Diocese de Santa Maria. Tive a alegria de trabalhar com Dom Ivo durante 20 anos. Ele foi uma enciclopédia viva
e não permitia que ninguém desanimasse e que faltasse a coragem. A palavra que ele dizia muito era força e coragem. Era sua palavra de ordem. O sonho dele era implantar na Diocese de Santa Maria projetos ousados, proféticos e transformadores que viessem ao encontro dos mais excluídos, tornando-os sujeitos de sua inclusão cidadã. O texto escrito do projeto Esperança com Esperança, elaborado por um grupo de professores da Universidade Federal Santa Maria, da Emater, das Pastorais Sociais e Movimentos, estava chaveado sob 7 chaves no cofre do Banco da Esperança. Coube-me o grande desafio, inicialmente, contribuir e desencadear o início prático desse desafio com um grupo de pessoas voluntárias no começo, cuja construção coletiva tornou-se um processo histórico e multiplicador a nível local, nacional e internacional. Os horizontes norteadores do projeto Esperança com Esperança são a organização popular, a mística da igreja de forma ecumênica, as tecnologias das universidades e as políticas públicas. Neste contexto, as palavras-chave são a cooperação, a solidariedade, a mística, a autogestão, o comércio justo, o consumo ético e solidário. Tornar-se sujeitos e emancipados os empobrecidos, não dando peixe, mas ensinando a pescar. Cuidar da vida para que todos tenham vida em abundância, com saúde, trabalho e dignidade. Projeto Esperança com Esperança, já foi falado pela vereadora Marta, está espalhado em toda a região, em 34 municípios, e beirando também a Diocese de Cachoeira do Sul, Santa Cruz do Sul e Bagé, na Redondeza. Trabalha com grupos urbanos e rurais, artesãos, agroindústrias, grupos de alimentação, confecção, catadores, povos indígenas, quilombolas, consumidores e outros. É uma grande família chamada Família Esperança. Fazem parte desse projeto pessoas de todas as idades, culturas, raças e religiões. São mais de 5 mil famílias e mais de 23 mil pessoas que lutam pela sua sobrevivência de cada dia. Entre os principais projetos está o Feirão Colonial com 24 anos, pontos fixos de comercialização em rede, da Rede Consol, e a FEICOP nos seus 23 anos, que em 2018 fará o seu primeiro jubileu. E a edição desse ano será de 8 a 10 de julho de 2016. Temos uma multidão de amigos, colegiados, apoiadores e pessoas que acreditam e sintonizam com esse trabalho. Temos também alguns inimigos, mas estes são poucos e são aqueles que não gostam do cheiro de pobres e acham que o pobre é preguiçoso e não merece reerguer-se. Respeitamos esta minoria, mas valorizamos a grande multidão que acredita nas mudanças e na transformação pela solidariedade com políticas públicas. Agradeço a Deus o dom da vida, da vocação e da missão que me foi confiada e a todos os que apoiaram, apoiam e continuarão apoiando o nosso trabalho e a missão que nos foi confiado a serviço da vida e da esperança da inclusão social de muitas famílias que fazem parte da nossa rede de atuação social solidária por um mundo justo, fraterno e solidário. Neste momento difícil e desafiador em que vivemos hoje no Brasil e no mundo, sejamos todos arautos da esperança, da paz e da justiça social. Invoquemos as bênçãos da Mãe Medianeira, de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, nos seus 300 anos de descoberta, e sobre esta nossa imensa nação. Dedico a todos, com muita gratidão, carinho e estima, o sábio, sempre novo provérbio africano, que muita gente pequena, em muitos lugares pequenos, fazendo coisas pequenas, mudarão a face da terra. Agradecer muito especialmente aqui o nosso presidente da Câmara,
aos vereadores, também a palavra da vereadora Marta, que falou em nome de todos, todos aqueles que hoje, neste dia, se fazem presente, compartilhando o mérito desse trabalho que é de todos. E, ao concluir, quero dizer que nós queremos lutar para que mais gente possa ser gente e que um outro mundo seja possível e uma outra economia também se fortalece. Cumprimento a todos, cordialmente, com muita estima, amizade e gratidão. Muito obrigado a todos. Registramos ainda e agradecemos a presença do deputado, do delegado Getúlio de Vargas, da Polícia Federal de Santa Maria. Ao darmos continuidade, falamos sobre o título de cidadão benemérito, que será conferido por decisão unânime dos senhores vereadores e senhoras vereadoras ao senhor Luiz Gonzaga Binato de Almeida. Convidamos o vereador Sérgio Sequim para se manifestar em nome do Poder Legislativo. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Ávila Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, autoridades já nominadas pelo nosso protocolo, nossos homenageados nesta emocionante solenidade, irmã Lourdes Dil, doutor Daniel Toneto, vereador emérito, doutor Sérgio Miguel Achute Blatz, em especial ao nosso homenageado nesse ano de 2016, como cidadão benemérito, arquiteto Luiz Gonzaga Binato de Almeida. Presentes nesta sessão solene, ao público de nossas galerias, aos telespectadores que nos acompanham pelas imagens de nossa TV Câmara, meu muito boa noite. É com imensa alegria e renovada satisfação que me dirijo a todos, em especial ao nosso homenageado nesta linda solenidade e que nos emociona a todos. Brilhante carreira como arquiteto, professor universitário, escritor, e como colaborador, colunista do jornal A Razão, na seção Imagens da História, que, aliás, completou recentemente, professor Binato, 1000 edições, para o deleite dos leitores e apreciadores da história. Carazinhense de nascimento, viveu a infância e a juventude em Porto Alegre, com raízes de seus antepassados, desde o século XIX, neste solo santamariense. E aqui estabeleceu-se, em 1977, após formar-se em arquitetura pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, no ano de 1972. Mestre pelo curso de mestrado profissionalizante em patrimônio cultural na Universidade Federal de Santa Maria. Considera-se um batalhador da educação e da cultura, causa que escolheu para servir o seu país. Sua paixão pelo magistério veio de sua convicção de que o gosto em dividir o que sabe vem de seu amor pelo saber e pela crença de que ele deva ser democraticamente distribuído a todos para que o país avance. O Brasil, como nação, só despertará quando houver uma educação e uma cultura massiva generalizada. Até por isso, escolhi ser professor, apesar de ser uma carreira difícil e não prioritária, afirma o professor
Gonzaga, que por longos anos ensinou História da Arte e da Arquitetura da Unicinos na nossa Universidade Federal de Santa Maria, também na nossa UBRA. Como professor jubilado já de matemática, eu posso referendar tão sábias palavras que definem nosso homenageado. A educação é o grande pilar do desenvolvimento de uma nação, efetivamente. O gosto, professor Binato, pelo patrimônio cultural e histórico tem raízes em sua infância, passada lá em Porto Alegre. Aos 9 anos, vejam bem, aos 9 anos, começou a aprender piano, tomando conhecimento dos clássicos e de sua história. Mais tarde, frequentaria o curso de música piano, além da Escola de Arquitetura da nossa Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que fermentariam seu interesse intelectual das obras que desafiam o tempo. Em 1976, recebeu o convite para lecionar urbanismo no curso de engenharia da Universidade Federal de Santa Maria. E por aqui ficou, adotando a cidade, coração do Rio Grande. E quão importante foi esta aquisição para Santa Maria, pois só para lembrar-se que, em 1979, assinou o projeto arquitetônico do calçadão original. E em 1995, do Memorial Malé, lá no nosso Regimento Malé, terceiro grupo de artilharia de campanha autopropulsado. O calçadão, professor Binato, tornou-se o ponto de referência de nosso movimentado comércio e o local de encontro dos cidadãos de nossa cidade e cultura. O Memorial Malé é a própria história dos feitos militares em nossa cidade, que efetivamente teve sua origem através de um acampamento militar e, ao longo da história, tornou-se esta referência como polo em educação, comércio e prestação de serviços. Ponto turístico obrigatório por quem vem conhecer nossa cidade. Mesmo estando jubilado da nossa universidade, o professor Binato dedica-se como produtor artístico do Teatro 13 de Maio e da Sociedade Cultural Orquestra Sinfônica de Santa Maria. Escritor, arquiteto autônomo, um especialista nos processos de valorização e restauração do patrimônio cultural, tão importantes na preservação da história cultural de qualquer cidade e em qualquer nação. Isso desenvolve o turismo, que é a maior indústria sem chaminés na alavancagem da economia de uma nação. E o que temos, professor Gonzaga, de belezas arquitetônicas históricas nesta grande nação, com suas diversidades étnicas, religiosas e culturais, e que trazem de milhares de turistas ao nosso querido Brasil anualmente. Santa Maria é uma referência que tem o objetivo de demonstrar quão importante é seu trabalho como um grande especialista em arquitetura e urbanismo. E por esse motivo, esta Casa Legislativa, que presta essa justa homenagem nesta noite de alegria e emoção para todos nós. Em seus diversos trabalhos como profissional de arquitetura, conselheiro de entidades, orientador de projetos, professor, pesquisador, escritor, além de ter exercido vários cargos em prefeituras municipais, com destaque na área de patrimônio cultural, lhe credenciam a representar Santa Maria em grandes eventos na sua área de atuação. Como escritor e como autor de obras de Assis Brasília Interpretações,
como Artemisa Weimer Rocha, José Nilton, seu amigo, Cardoso Marchiori, e o autor de Retratos e Memórias, livro que conta um pouco da história da cidade, tendo como pano de fundo a criação das lojas Eni, cuja obra foi inspirada no processo de restauração da fachada do Cine Imperial, onde funciona a loja Eni Infanto Juvenil. Em 19 de abril, lançou o livro Um Espetáculo de História, que conta a trajetória de 125 anos do Teatro 13 de Maio, com colaboração do pesquisador Walter Antônio Noal Filho e também do fotógrafo Rafael Rapke. E o livro traz informações e fotos sobre o teatro e sobre as relações de afeto de personalidades da cena cultural, local e nacional. Sem esquecer que, desde 2008, professor Luiz Gonzaga Binato é membro imortal da nossa Academia Santamariense de Letras. É um cidadão convicto do valor da arte e também da cultura geral para a realização dos indivíduos e para o desenvolvimento nacional. Seu fascínio pelo patrimônio cultural o faz um inveterado viajante que costuma percorrer caminhos do mundo, sempre em busca da fruição do que de melhor produziu a humanidade. Em síntese, é um apaixonado pelo estudo e divulgação do patrimônio cultural e arquitetônico que tanto influenciou nossa cidade, estado e país. Antes de encerrar, professor Binato, e não está escrito, eu gostaria de destacar e agradecer ao senhor. Em 1975, há pouco tempo, 1975, o senhor nos indicava para um estágio remunerado, como estudante de engenharia, nos indicava para um estágio remunerado na Surban. Surban, que é um órgão público estadual, que era vinculado à Secretaria de Obras. E quem dirigia essa entidade, um arquiteto que muito ajudou Santa Maria na elaboração de todos os planos diretores, José Albano Volkmann. Muito obrigado, professor, na época, de ter confiado e aprendemos muito com o senhor. E no nosso currículo, primeiro certificado na nossa vida, foi esse diploma e certificado do estágio que o senhor indicou nosso nome. Receba, professor Binato, os parabéns em nome de todos os vereadores, vereadoras, assessores, servidores da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Destacando que para mim foi uma honra pronunciar-me em tão importante ato e que continues, professor Luiz Gonzaga Binato, a destacar-se na comunidade como efetivamente vens fazendo. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, meu muito obrigado pela oportunidade. Boa noite. Convidamos o seu Luiz Gonzaga Binato de Almeida, agraciado com o título Cidadão Benemérito, para receber a sua homenagem do vereador Sérgio Sequim. Convidamos para se pronunciar o senhor Luiz Gonzaga Binato de Almeida.
minhas respeitosas saudações às distintas autoridades participantes da mesa e nominadas no protocolo. Nobres vereadores, demais homenageados, irmã Lourdes Dill, Dr. Daniel Toneto e Dr. Sérgio Miguel Achute Blattes, minhas senhoras, meus senhores, mais uma vez ficou aqui evidente, o respeito dos ex-alunos engrandece as qualidades dos seus antigos mestres e oblitera a percepção das deficiências. Com emoção, escutei as palavras tão generosas do nobre vereador, engenheiro civil e professor Sérgio Sequim, a quem, sensibilizado, agradeço. Santa Maria, desde minha mais tenra infância, foi sinônimo de alegria. Quando pequeno, muito pequeno mesmo, esta cidade era para mim o prenúncio de felizes estadias junto a familiares em rincões na direção da fronteira. Vindo de Porto Alegre, onde residi desde os 3 anos, Santa Maria significava o despertar no leito do trem, os dourados raios do sol ao amanhecer, os morros verdejantes, úmidos, esmeraldinos, as animadas músicas dos alto-falantes, o bulício dos passageiros e o vai-e-vem dos ferroviários. Santa Maria era só felicidade, mas apenas uma breve parada. Assim que o poderoso chefe da estação silvava o apito, batia o sino e a locomotiva fumegava rumo à fronteira, palpitava-me mais forte o coração em prenúncios de amores e afagos de parentes. Mais tarde, na adolescência, eu acompanhava familiares que vinham na busca de bênçãos da medianeira. O comprido trem da Romaria partia cedo da capital e eu me distraía a contar e recontar os vagões nas curvas do caminho. Ao cair da tarde, o indício visual das cercanias de Santa Maria era a serra, a mais linda joia com que a natureza soube adornar estes pagos. O prenúncio sonoro da chegada era o hino da medianeira, com letra de Dom Aquino Correia, entoado pelos romeiros. À frente de um cortejo que percorria o trem inteiro, reinava a imagem dourada da santa nas mãos do carismático padre Inácio Rafael Valle, um dos maiores emuladores dessa devoção que se constitui num dos mais relevantes patrimônios da cidade. Santa Maria, para mim, era então a Romaria, o reverente beijo no anel de Dom Antônio Reis, o encontro com parentes, tudo, tudo, só alegria. A geografia daqui, aliás, foi predestinada nesta qualidade. Índios minuanos, diz a lenda, denominavam Ibitori, em seu idioma, terra da alegria, as cercanias do arroio Taimbé, ou, segundo a língua indígena, beira da pedra. Fixado na capital, nunca imaginei que o destino para cá me traria em definitivo. Atraído pelo projeto do notável professor Mariano da Rocha, que transformou Santa Maria em cidade universitária, vim lecionar na Universidade Federal. A cidade, antes mera passagem, tornou-se ponto de chegada e de permanência, inclusive na estrada da vida. Aposentei-me e aqui fiquei. Nesta urbe, espalhei raízes, nasceram meus 2 filhos, granjeei amizades. Ao saber-me agraciado pela Câmara Municipal com o título de cidadão benemérito desta cidade,
fiquei surpreso. Benemerência implica em realização do bem. Nesse item sou extremamente comum, não me destaco. A concessão da honraria provocou-me de saída uma reflexão sobre o que de bom teria realizado pela comunidade. Tenho muito meditado sobre as ações que possam ter influído na vossa decisão, nobres edis. Abro um parêntese para expressar a minha profunda admiração pelo poder legislativo em todos os níveis, por seu papel na democracia plena. A história mostra, em períodos totalitários, representantes do povo no parlamento podem ser emudecidos e a própria Constituição, instituição às vezes, fechada. Oscar Niemeyer materializou esse valor ao destacar visualmente o prédio do Congresso Nacional na Praça dos Três Poderes por ser primordial e decisivo protagonista no Estado Democrático. Ao legislativo desta terra, pois, os meus respeitos. Retornando ao fim condutor, conto que, recém aqui fixado, fui professor no curso de Engenharia Civil e entre os acadêmicos daquele ano, 1977, destacava-se o futuro político Sérgio Sequim, com clara liderança na turma. O mesmo que nesta linda noite, não por coincidência, mas por sortilégios do destino, apresentou-me e saudou-me em nome do Legislativo Municipal. Para evitar um fastidioso arrolamento das atividades com as quais, por 4 décadas, tenha talvez colaborado com esta cidade, fixo-me em algumas iniciais. Tão logo aqui me radiquei como docente, tive a oportunidade de exercer o cargo de assessor de planejamento do prefeito Dr. Oswaldo Nascimento da Silva em sua primeira administração, cujo secretário de planejamento era o Dr. Carlos Alberto Robson. Este fato representou, para o então jovem arquiteto, coordenar e acompanhar, entre outros trabalhos, o plano diretor da cidade, aprovado por esta Câmara em 1979, e o projeto Cura, Comunidades Urbanas para Recuperação Acelerada, que transformou substancialmente setores da face urbana local. Na área do patrimônio, de imediato assessorei a colenda Câmara de Vereadores nas tratativas que culminaram na preservação, ainda que parcial, do prédio da Caixa Econômica Federal, no ângulo definido pelas históricas ruas do Acampamento e do Doutor Bozano. Colaborei depois no projeto da Lei de Proteção do Patrimônio Cultural e sugeri nesta casa o tombamento da Vila Belga, além de outras iniciativas na área. Lançava então as vias estruturantes das minhas atividades aqui, docência, patrimônio cultural, cargos diversos e produções intelectuais e artísticas. Em síntese, graças à confiança de tantas pessoas e instituições, nestes 40 anos ajudei a criar 2 cursos de arquitetura e urbanismo, o da Universidade Federal de Santa Maria e o da Universidade Luterana do Brasil. Fui parceiro em lutas pelo patrimônio, participei do planejamento urbano e do projeto de obras públicas, produzi espetáculos artísticos, escrevi livros e, sobretudo, aprendi a conhecer a gênese da cidade, as construções, as ruas, as figuras e, provavelmente, tenha tocado a alma, a essência da cidade. Jamais pretendi ser um dos seus benfeitores. No entanto, o Poder Legislativo de Santa Maria, legítimo responsável pela elaboração das leis do município,
decidiu outorgar-me o título de benemerência. Com humildade e postura democrática, acato essa decisão soberana, pela qual fico imensamente esvanecido. Muito obrigado a todos os vereadores. Aproveito para externar meus cumprimentos e parabéns aos demais homenageados, meus amigos, irmã Lourdes Gil, pela menção honrosa, Dr. Daniel Toneto, pelo título de cidadão santamariense, e Dr. Sérgio Blattes, vereador emérito. Acrescento por oportuno que, embora presente um perfil com faces tão plurais, a que mais me agrada é a de professor, o que professa, plasma a personalidade e o futuro profissional dos discípulos. Tentei sempre honrar tal compromisso, embora agindo, reconheço, com extremo rigor e disciplina. Espero, no entanto, ter sido fiel à causa da educação. Desejo compartilhar com os meus ex-alunos, presentes e ausentes, a honraria que me concede hoje esta casa. Sem a participação deles e dos meus melhores colegas e amigos, não atingiria os ideais a que me propus. Aproveito o ensejo ainda para agradecer uma recente moção de congratulações exarada pela presidência da Câmara por iniciativa da excelentíssima senhora vereadora Sandra Rebelato. Recebi esse destaque pelo lançamento do livro Teatro 13 de Maio, um espetáculo de história, obra que representa uma inequívoca prova de amor por esta cidade que há muito me seduz. Como lembrança desta noite, para mim já memorável, e em sinal de gratidão, oportunamente passarei ao excelentíssimo presidente, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, um exemplar da referida obra, para que integre o acervo bibliográfico da casa. Estou consciente de que o honroso título, ora recebido, além de induzir-me a uma benéfica reflexão, implica em um compromisso para novas ações em prol desta cidade, que continua a dar-me muitas, muitas alegrias, sempre com a bondade e a colaboração de todos. Muito obrigado. Neste momento, para abrilhantar esta solenidade, convidamos a prestigiarem a apresentação da flautista Ziliane Lima de Oliveira Teixeira, com as canções Vira Virou, de Cleiton e Cleidir, e Santa Maria, de Beto Pires. Thank you.
Passamos à outorga do título de cidadão santamariense, que será conferido por decisão unânime dos senhores vereadores e senhoras vereadoras ao senhor Daniel Toneto. Com a palavra, o vereador Isaías Romero, para, em nome do Poder Legislativo, fazer o seu pronunciamento de homenagem. Senhor presidente desta casa, senhor Luiz Carlos Ávila, e cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento todas as autoridades já mencionadas no protocolo, senhores vereadores e senhoras vereadoras. Agradeço a distinção de todos para poder falar em nome de Vossas Senhorias, ou Vossas Excelências, para a homenagem ao Dr. Daniel Toneto. Não foi nominado no protocolo, mas eu faço questão de registrar aqui a presença do Dr. Sandro Meiners, delegado regional, e a senhora Camila Lima, representando o deputado Álvaro Boésio. Irmã Lourdes, em abdicar de tudo para trabalhar para os pobres, a senhora é muito digna de estar nessa cadeira recebendo esse troféu concedido por unanimidade por todos os senhores vereadores e senhoras vereadoras. Amigo Luiz Gonzaga de Almeida, acompanha sua trajetória há muitos anos. E só em trabalhar pela educação já justifica o senhor estar sentado aí. Doutor Sérgio Miguel Achutes Blatz, que vi iniciar a carreira profissional. Teve uma passagem muito interessante pela política e hoje um desembargador do nosso Estado. Também muito merecedor de estar aí. E o meu homenageado, que eu vou falar agora, Dr. Daniel Toneto. No final da década de 1980, um jovem desconhecido aportou em Santa Maria. Veio em busca da realização dos seus sonhos. Os mistérios da vida e da morte nem a ciência conseguiu explicar. Hoje, neste final de tarde e noite, estamos aqui para prestar uma homenagem ao mestre Daniel Toneto, o mais novo cidadão santamariense. O homem precisa ter a coragem para a ação, energia para o mando, a virtude para o prestígio e o idealismo para valorizar a vida. Menino tímido, desde cedo, teve sua personalidade e seus objetivos bem definidos, muito claros. Idealizava um amanhã melhor. Seus desejos sempre foram grandes. Uma pessoa de comportamento exemplar e digno dos elogios que recebia. Ninguém pode viver pelo outro. O talento se desenvolve na solidão, mas o caráter só pode crescer se fizermos parte do mundo, pois é nele que aprendemos a ser virtuosos. O mestre Daniel Toneto nasceu em 11 de agosto de 1979, aqui na vizinha São Sepé. É filho de Vera Figueira Toneto, advogada, e de Adolfo João Toneto Júnior, médico, e irmão de Fernanda Toneto, atualmente doutoranda na França. O menino Daniel Toneto deveria ter nascido em Santa Maria, porém,
Isso acabou não ocorrendo. Seus pais estavam em um jantar, em uma festa, em São Sepé, e sua mãe precisou ser levada às pressas ao hospital, onde nasceu a criança Dani. Numa noite muito chuvosa, no dia do estudante. Naquela época não havia ultrassom, e só se sabia com certeza quando acontecia o nascimento. Daniel teve uma infância feliz. Adorava jogar futebol, sempre envolvido com bolas e amigos para praticar o esporte. Gostava de conversar com os vizinhos, até mesmo as vizinhas faladoras. Aquelas que ninguém gostava e falava da vida de todo mundo, ele, mesmo assim, estendia a mão para o cumprimento. Era fascinado em ouvir as histórias que seu avô Adão contava, o mesmo que também o levava para assistir os julgamentos, os júris. Toneto sempre foi muito apegado à mãe. Ela lhe deu a base praticamente toda para a sua formação educacional. Era uma pessoa muito exigente com os filhos, principalmente na educação, professor. Com o passar do tempo, o nosso homenageado, mais novo cidadão santamariense, mudou-se para cá, veio estudar. Cursou o ensino médio no Colégio Centenário, onde uma vez, numa história pitoresca, pulou o muro para assistir o julgamento. Desde cedo era estudioso, tinha as boas notas e por esse motivo não fora castigado pelos professores por ter abandonado, fugido da aula, ou da sala de aula. Porque os professores sabiam da sua vocação, do seu interesse e dedicação pela profissão. Fala 3 línguas. Autor de vários livros, é mestre em direito. Já palestrou na Europa e na América, levando para todos os seus conhecimentos jurídicos. Nosso homenageado recebeu os títulos Cidadão Benemérito de São Sepé. O ano passado, homenageado por esta casa pelo presidente Forte, que falou em seu nome, recebeu o título Benemérito de Santa Maria. E agora recebe essa nobreza, nobre título de cidadão santamariense. Nosso advogado já ganhou diversos prêmios. Como advogado, tem uma grande e larga folha de serviços prestados, sendo reconhecido no Estado, no Brasil e fora do nosso país. Teve e tem atuação destacada como profissional do direito e, principalmente, também como assistente de acusação. Ele acusou estupradores, quadrilheiros e assassinos de policiais. Atuou na acusação de um dos crimes mais bárbaros da região, aqui no centro do Estado, na cidade de Agudo, cujo réu foi condenado em um caso raro, onde o corpo da vítima até hoje não foi encontrado, e raramente alguém é condenado quando isso ocorre. E depois, atuou na acusação de uma escortejadora, crime também muito falado aqui em Santa Maria, de uma mulher em defesa que perdeu a vida para a assassina ficar com seu filho. Dr. Daniel Toneto é membro coordenador do Fórum de Segurança Pública. Atua na Agência de Desenvolvimento de nossa cidade. Faz parte do Gabinete de Gestão Integrada Municipal. Sempre foi uma pessoa simples e humilde, com o mesmo tratamento ao pobre e ao rico, advogado de religiosos, empresários, policiais e políticos. Sempre interessado em ajudar a todos.
vou citar dois casos de tantos. Uma viúva de policial que perdeu o marido, tombou em serviço, ficou numa situação muito vulnerável. E ele se dispôs a ajudar essa mulher. E a sua família também. Ainda, caso também muito conhecido, uma criança que ficou órfão. Seus pais morreram em um acidente e ele praticamente adotou e ajuda essa criança agora com 12, 13, nessa faixa de idade, na época pequena, ele está ajudando e nunca falou isso. Uma das missões que ele gosta muito é de lecionar, de dar aula, de atuar na educação, como o nosso homenageado professor Binato. Nas idas e vindas, nos corredores da faculdade, onde é mestre, conheceu o amor da sua vida. Senhora Isadora Radaz Toneto, e que na época cursava administração. Mais tarde ela veio cursar direito para, também como advogada, acompanhar você na carreira. O professor Toneto é muito amigo e a maior conquista é os alunos a reconhecer o talento e o trabalho. Por isso, sempre era convidado com frequência para ser paraninfo de turmas de direito. Além disso, era procurado para dar conselhos aos seus pupilos. Certa vez, Daniel estava despedindo-se de uma universidade, não pretendia lecionar em função dos compromissos. Lá ele ministrava uma disciplina de direito. E seus alunos o procuraram para que voltasse atrás de sua decisão e não abandonasse a universidade. Eles tinham carinho, valorizavam a sua competência e a sua honestidade. Eu quero falar algumas coisas de improviso, eu poderia nem redigir, porque conheço a tua história praticamente desde o início. O Daniel, para quem não sabe, ministrou aulas para sua esposa e também para sua mãe. Foi professor das duas. A sua esposa participou também de vários concursos e, em um deles, no concurso Garota Verão, ficou entre as 10 mulheres mais bonitas do Estado. Eu conheço a Isadora antes do nosso amigo. Ela atuava aqui na Câmara, naquela ocasião, com o ex-vereador Júlio Brenner, e teve aqui uma conduta ilibada, muito respeitada por todos. Hoje, ela atua no gabinete do vereador Coronel João Vargas. Eu lembro de uma tarde fria e chuvosa, frio, e eu não sei se era de um júri que eu saía no fórum ou de uma audiência. Praticamente todos já estavam indo embora. E lá estava uma coisa que me marcou muito, na frente do fórum, com vários livros do Dr. Daniel Toneto, aquele jovem, menino, nem formado era ainda, e espera de uma carona. E eu não tinha ainda um grande relacionamento, mal conhecia, não sei se conhecia, acho que não, porque a primeira vez foi no escritório da advocacia do Dr. Piasson, e eu trouxe ele de carona. Quando era estagiário, ele atuava com o Dr. Piasson. Foi lá quando eu praticamente lhe vi pela primeira vez e nunca imaginava que ali estaria um dos grandes e maior criminalista, por que não, no estado de Santa Maria, do Brasil. Lembro, Dr. Bolatti, que o senhor fez muitos julgamentos também. O doutor Daniel carregava os livros do Piasson, eu lancei isso. O doutor Piasson ia para aquele julgamento, levava acho que uns 30 livros, ele não usava nenhum, mas era para impressionar, o senhor sabe que tem que impressionar.
e o Dr. Toneto ajudava a levar os livros. Nunca digas, Dr. Toneto, que o solo é duro e áspero. Não é nossa função julgar a terra e o tempo. Nossa missão é semear sempre a boa semente. E semeando a boa semente, o senhor está hoje aqui recebendo o maior título que se pode dar também, que é cidadão santamarense, pertencer a todos nós. Quando Deus te concedeu o maior presente, a vida, você ganhou um livro com belas páginas, que ao longo do tempo foram escritas e hoje estão sendo aqui contadas. Fora as muitas páginas, outras que virão, e que também serão contadas, e que só Deus sabe o que consta nelas. Deus reservou para cada um de nós trajetórias diferentes. Você ainda terá muitos momentos de alegria, felicidade e de muito brilho a serem vividos, porque com certeza Deus lhe reservou uma longa caminhada, longos caminhos e brilhantes. Quando o tempo tiver branqueado teus cabelos, um dia mais tarde irá reviver as lembranças que esse mundo não desfez. Começará a reviver as lembranças vividas no teu livro da vida. Então vai encontrar muitas pétalas de rosa pelos teus caminhos. Essas pétalas de rosa deixadas são das pessoas que cruzaram por ti e te fizeram o bem. E até as mesmas que não te fizeram o bem vão jogar pétalas de rosa no caminho. Então começará a sentir saudades de tudo, pois na vida tudo tem um tempo, e esse tempo determinado por Deus, que só Ele sabe. Eu agradeço a meus familiares, Jean-Pierre, meu filho, a Gabriela, a Bianca, minha esposa, a professora Diva, e principalmente a Deus, que souberam me entender, e Deus, eu já havia desistido praticamente, Deus me trouxe de volta para essa casa, certamente com muitas missões a cumprir. Indo para o encerramento, Dr. Daniel Toneto, todos nós estamos numa estação da vida, há tanto tempo, e sempre terá gente chegando e indo. Em alguns momentos, a gente fica com aquela sensação de querer ir, mas não vai, não parte. Então fica a dor terrível de todo mundo que foi. Fica a ansiedade terrível de todos que têm para chegar. Como você chegou aqui, muitos irão chegar, muitos irão estar no futuro aqui. A vida é um presente de Deus. E em nós estarmos aqui, com certeza, podemos aceitar e esperar que, com certeza, a vida espiritual, depois dessa vida física, ela continuará. E daí saberemos por que os mistérios da vida e da ciência ninguém conseguiu explicar. Não sei como será a outra vida espiritual. Mas lá, com certeza, teremos respostas para tudo isso. É com muito orgulho que, junto dos meus colegas vereadores, vamos lhe entregar o título nobre
justo e merecido. Agradeço, mais como falei, a todos os vereadores, que também o elegeram por unanimidade, quando seu nome foi levado à banca. Todos, e eu vou dizer, não vou nominar um por um para não me estender, mas todos se sintam agradecidos por me escolher para falar sobre você, pela nossa amizade, e pelos momentos difíceis e alegres, e mais difíceis, que eu passei e tu esteve ao meu lado. A Zona Norte me trouxe como presidente e vereador dessa casa. E a Zona Norte também me trouxe, e também como no tempo fui presidente, e com muito orgulho dirigi esse parlamento sem ter uma mancha sequer. E eu sei que você está fazendo também um grande trabalho, magnífico, e que a Zona Norte aqui estará bem representada. A partir de agora, lhe adotamos Filho de Santa Maria. Muito obrigado. Convidamos o senhor Daniel Toneto para receber a placa que lhe confere o título de cidadão santamariense das mãos do vereador Isaías Romero. Com a palavra, o agraciado Daniel Toneto. Excelentíssimo vereador Luiz Carlos Forte, saiba que para mim é uma honra muito grande ser teu amigo há 15 anos e não existe felicidade maior para um advogado do que representar um homem tão honesto como Vossa Excelência. Meu caro vereador Forte, toda vez que converso com um homem extremamente sábio, ganho um pouco de conhecimento. E esse homem está sentado ao seu lado esquerdo. Minha homenagem a meu amigo Dom Hélio. Deputado Valdeci Oliveira, toda vez, meu caro amigo, que tratei com Vossa Excelência, foi no fio do bigode, e toda vez o senhor cumpriu, isso por anos. Major Paulo Antônio, meu amigo de longa data, e quando falo no nome de Vossa Excelência, falo e homenageio o delegado Sano Meiners, delegado Eduardo, delegado Getúlio, pessoas que eu conheço há anos, e que se hoje, senhores, nós temos um pouco de segurança, é por homens como eles, que dedicam a manhã, a tarde, a noite e a madrugada por nossa segurança. Deputado Jorge, pelo carinho imenso que tenho com seus pais, com seus irmãos, desde a época da universidade que nós conhecemos, e sempre foi efetivamente um homem muito trabalhador. Demais autoridades, presidente Wilson Cerro, confesso aos senhores que há pouco mudei meu discurso. Teria muito, mas muito, o que falar numa data tão importante da minha vida. Mas confesso aos senhores que hoje tenho muito, mas extremamente muito mais a agradecer do que falar. Primeiramente, a minha esposa Isadora, a sua família, pelo carinho, pelo amor e pelo companheirismo. Aos meus pais que aqui estão, pela dedicação, pela educação que sempre me proporcionaram, a meu tio Leandro, a meu tio Leandro, a minha tia Rosa e todos os meus familiares. Vejo aqui um homem extremamente importante na minha vida. Eu homenageio aos dois homens que me ensinaram a arte da advocacia,
ao Dr. Darcy Mendes de Oliveira, aqui presente, e em memória ao Dr. Jonatas Piasson. Saiba, Dr. Darcy, que amo tanto o senhor, em memória ao Jonatas Piasson, como amo meus pais, pois eles me deram a vida, eles me deram a criação, e Vossa Excelência me transmitiu o conhecimento e me fez entender um pouco sobre a natureza humana. Toda vez que eu penso no senhor, o senhor é um homem que tem mais de 1000 júris. Penso na sua sabedoria e na sua humildade, lembro-me da frase de Leonardo da Vinci: pouco conhecimento faz com que as pessoas se sintam orgulhosas, muito conhecimento que se sintam humildes. Ao meu ilustre amigo, Padre Chico, sem dúvida alguma, a pessoa mais bondosa e com maior sensibilidade que já conheci. Toda vez que converso com o Padre Chico, lembro-me das palavras de Beethoven: não existe verdadeira inteligência sem bondade. 15 anos atrás, nós retiramos alguns móveis velhos de casa e compramos os móveis mais baratos que tinha em Santa Maria, numa loja que estava quase fechando. E fundamos um pequeno escritório, na época, com 30 metros quadrados. E nos anos que se passaram, permanecíamos muito mais no trabalho do que nas nossas próprias casas. E nos momentos de maiores dificuldades, sempre prevaleceu a união e a lealdade. Atualmente, colhemos um pouco do sucesso. Mas o que importa, vereador Vargas, não é isso. O que importa é que, se eu pudesse voltar no tempo, faria tudo novamente e com a maior alegria do mundo, pois não me arrependo absolutamente de nada. Aos meus colegas e irmãos, Alexandre Martini, Luciano e Felipe de Medeiros, ao Dr. Wagner, doutora Maria Luísa, Dr. Felipe Toneto Londro, André Franceschi, Juliane e todos os funcionários, clientes e colaboradores da Martini, Medeiros e Toneto, advogados associados. Não poderia de homenagear a memória da mulher mais otimista e corajosa que conheci em toda a minha vida, que mesmo sabendo da proximidade da sua morte, não perdia os encantos da vida e dos seus desafios. Refiro-me à doutora Zaira de Grande. E toda vez que lembro dessa mulher, é impossível não citar Shakespeare: os covardes morrem várias vezes antes de sua morte, mas os corajosos experimentam a morte apenas uma vez. Ao meu amigo, meu irmão, Dr. Alexandre de Grande, e toda a gratidão que eu tenho com a sua família, com o jornal A Razão, com a Rádio Santamarense, que há 80 anos nos brinda Santa Maria com a notícia de forma imparcial, de forma justa, de forma correta. Saiba, Alexandre, da eterna gratidão que eu tenho com os senhores. Ao meu amigo de todas as horas, Padre Silvio Weber, homem corajoso, visionário, inteligente, que dedica a vida para o bem-estar de todos. Saiba também, meu amigo Padre Silvio, do carinho que eu tenho pela Rádio Santamarense e por todos vocês. A Ordem dos Advogados do Brasil, representado nesse ato pelo Dr. Marcelo Lugo, meu amigo também Máximo Trevisan, e que todos, Dr. Máximo, que exerçam essa profissão, jamais esqueçam da palavra
da origem da palavra advogado, que vem do latim advogatus, que é honrar, que é ajudar, que é socorrer aqueles que precisam. E certamente, para todos aqueles advogados que se dedicarem à profissão como ela deve ser, exercida, um dia o sucesso virá. E quando chegar esse momento, jamais sejam guiados pelas luzes da fama e da fortuna, mas sim sejam guiados pela luz que brotam de seus corações e de suas consciências. No mais, pergunto aos senhores, que seria, caro vereador Jorgeão, da vida, se não fossem os amigos? Já dizia Cícero, tirar a amizade da vida é como tirar o sol do universo. Por isso, não teria como deixar de falar dos meus amigos e irmão, Dr. Marcelo Mendes Arrigoni, Almir Carnelucci, Ivan Sérgio da Silva e Fabrício Cordenuzzi. A Faculdade Palotina de Santa Maria, que há anos lá atuo, lá aprendo. Faculdade essa que vê e trabalha na verdadeira pela verdadeira educação. Ao meu amigo diretor Paulo Antônio, que faz um brilhante trabalho, sempre atuando com generosidade e competência. O senhor, Padre Antônio, tem um dom raro e se encaixa perfeitamente nas palavras de Albert Einstein. Poucos são aqueles que veem com seus próprios olhos e sentem com seus próprios corações. Enalteço o carinho da Rádio Membuí, da família Zap, Rádio Guaratã, do meu amigo Coser, TV Santa Maria, em nome do André Trevisan, TV Pampa, da minha amiga Giovanni Souvenir, pela parceria e confiança criada ao longo desses anos. Os senhores não imaginam o quanto eu sou grato pela imprensa de Santa Maria. Vossa Excelência Marcelo Bisogni e toda a sua família sabe disso. E por fim, meu amigo Bastianello, o senhor que é um homem que luta diariamente pela nossa segurança, venha homenagear Santa Maria. Saibam, meus amigos, que para mim, falar de Santa Maria sempre é muito difícil, pois toda vez que falo dessa cidade, me emociono por tudo o que ela representou e que representa na minha vida. Santa Maria não tem os campos da Toscana. Santa Maria não tem os mares do Caribe. Mas acreditem, senhores, eu não trocaria essa cidade por nenhum lugar do mundo, porque é aqui que vivem a maioria das pessoas que eu amo. E é nessa cidade que me tornei um homem realizado e feliz. Não tenho nenhuma ambição política, mas o maior sonho que eu tenho é de criar meus filhos nessa cidade e ver aqui também meus netos crescerem. E por isso, meus senhores, minhas senhoras, tenho certeza absoluta que sempre que puder, vou ajudar essa cidade para que cada vez mais ela seja um lugar ainda melhor de se viver. Que Deus ilumine a todos e meu muito obrigado. Passamos à outorga da distinção de vereador emérito. A Galeria dos Vereadores Eméritos da Câmara Municipal de Vereadores recebe hoje mais uma fotografia.
a do vereador nas legislaturas de 1977 a 1982 e 1983 a 1988. Vereador Sérgio Miguel Achute Blatz, agraciado com a distinção de vereador emérito de 2016, concedida pelos vereadores e vereadoras em exercício de mandato. Convido a vereadora Sandra Rebelato para realizar o seu discurso de homenagem. Excelentíssimo senhor presidente desta Casa Legislativa, vereador Luiz Carlos Forte. Caros colegas vereadores, caras colegas vereadoras, reverendíssimo senhor arcebispo Dom Hélio, a quem saúdo e gostaria que as demais autoridades desta mesa recebessem a mesma saudação. Público que nos assiste, peço-lhes licença para saudá-los, chamando e saudando o meu colega de trabalho de 20 anos, Darcy Mendes de Oliveira. Chamando-o, saudando-o, saúdo a todos que estão nas nossas galerias e prestigiam esta solenidade. Caros homenageados, desde o início da semana da Câmara deste ano, estamos vivenciando e ressaltando a passagem de grandes homens por esta Casa Legislativa. Nesta noite de júbilo para os parlamentares e de gala para a Câmara Municipal de Santa Maria, estamos reverenciando pessoas que contribuíram e continuam contribuindo para o engrandecimento de nosso município. Os homenageados já foram saudados pelos colegas que me antecederam. Em nome de todos nós, parlamentares santamarienses, no que o secundo integralmente, evitando desta forma a tautologia. Coube a mim apresentar o vereador emérito nesta solenidade, que considero ímpar pelo significado que lhe é inerente, tal seja, o de homenagear entre os ex-colegas vereadores, um como representante modelar, que concentre em si orgulho para o Parlamento de Santa Maria pelo seu desempenho e representatividade alicerçada no bem e na ética. Além da reverência da passagem nesta casa, ficará eternizada com a marca fotográfica na Galeria dos Vereadores Eméritos, disposta na sala Novos Talentos, no segundo andar deste prédio centenário. Trata-se de Sérgio Miguel Achute Blatz. Conheço-o desde os tempos universitários. Foi calouro, enquanto eu já era veterana, no curso de Direito da UFSM. Ainda estudante, iniciou sua trajetória laboral no setor de processos, na 8ª Delegacia de Educação, onde eu exercia as funções de chefe do setor e o recebi como colaborador e lhe deleguei a função de zelar pela vida funcional do quadro administrativo da 8ª
Delegacia da Educação. Sérgio formou-se em Direito em 1976. Elegeu-se vereador no ano seguinte, em 1977, pela Arena, hoje Partido Progressista. De 1980 a 1982, atuou como delegado regional do Instituto de Previdência do Estado. E de 83 a 86, foi diretor de Recursos Humanos do Banrisul, na vaga aberta pelo afastamento do Dr. Isidro Gay, que, por sua vez, sucedeu Bartolomeu Cecim, ambos santamarienses. Em 1988, inicia novo mandato de vereador, agora pelo PMDB. Devo sublinhar que todas essas funções foram exercidas cumulativamente às de advogado. Como advogado, exerceu diversos cargos na corporação e, novamente, passamos a trabalhar juntos na OAB, subseção de Santa Maria, e nos envolvíamos nos processos eletivos das direções da corporação e fazíamos a boa política de classe. Sérgio foi eleito conselheiro da OAB-RS em 3 períodos, 1997 a 2000, 2007 a 2010, 2010 a 2013. No período intermediário, 2007-2010, Sérgio foi designado pelo presidente Cláudio Lamáquia, hoje insigne presidente nacional, como presidente da Comissão de Fiscalização do Exercício Profissional da OAB do Rio Grande do Sul. E dele partiu o convite para que eu também integrasse a comissão. Novamente, passamos a trabalhar na mesma equipe por 3 anos. Sérgio foi também professor no Centro Universitário Franciscano no curso de Direito, desde 2002. E, como tal, muitos foram os eventos, ciclos jurídicos, palestras, reuniões, inclusive da Associação Santo Ivo, confraria que integrávamos, que o professor Sérgio Bates prestigiou com a sua presença e de todos os seus alunos. Blates também tem história junto aos veículos de comunicação, tendo sido, inclusive, vice-presidente da Rádio Imembuí Sociedade Anônima. Foi comentarista político e âncora em programa de entrevistas. Escreveu por 17 anos no jornal A Razão e também foi colunista do jornal Diário de Santa Maria. Toda essa atuação e carreira de 37 anos na advocacia foi coroada com a nomeação como desembargador do Tribunal de Justiça pelo 5º Constitucional, oriunda da indicação da OAB do Rio Grande do Sul ao Governo do Estado. Expressei o meu orgulho nesta tribuna quando isto aconteceu. Tive o privilégio de estar na sua posse. O mesmo privilégio, caros colegas, que me foi delegado pelos senhores ao concederem-me a honra de poder saudar o nosso vereador emérito 2016, o que agradeço a cada um em particular de coração e com muita gratidão. Mas falar-lhes do vereador Sérgio Blates, precisei recorrer aos anais da Câmara, aos arquivos e aos jornais da época, pois lembrava que Sérgio tinha sido vereador, mas não sabia o trabalho que havia desenvolvido.
Confesso-lhes que, durante a pesquisa, senti mais uma grande emoção desta semana comemorativa. Encontrei uma relação dos candidatos a vereador com o número de votos obtidos na eleição de 1976. Lá estava Sérgio Blattes, com 1.147 votos. De imediato, visualizei outro nome, Lourenço Rebelato, com 1.864 votos. Ambos eleitos pela antiga Arena. Uma lágrima empanou minha vista e deixei minha saudade participar deste pronunciamento. Lembrei-me, Sérgio, dos muitos domingos que meu pai convidava os colegas para um churrasco na Chácara do Vale, no campestre do Menino Deus. Lá discutiam ações, projetos, acordavam, discordavam, divertiam-se, inclusive refrescavam-se nas águas límpidas do arroio nascente do rio Vacacaí. E era visível a juventude do Blattes e do Renor Beltrame e a experiência do meu pai. Enxuguei a lágrima, retornei à pesquisa e encontrei em 1979 Blattes como vice-presidente da União dos Vereadores do Rio Grande do Sul, representando esta Casa Legislativa. Li também que foi líder do governo, foi presidente de partido político. Encontrei em sua jornada legislativa muitos pronunciamentos importantes, dignos de serem comentados, mas o tempo nos tolhe esta possibilidade histórica. Por apego à exemplificação, um deles, no início de 1978, consta na ata da sessão que Blattes, como sempre, terá um posicionamento voltado para os interesses, desenvolvimento e bem-estar do povo santamariense, querendo também continuar a sentir que os adversários também estejam com um pensamento voltado para a comunidade e não para as vitórias partidárias. Dizia Blattes na época, isto longe de significar ingenuidade política, quer significar amadurecimento político. Somente quando todos tiverem coragem de fazer uma política que busque, em primeiro lugar, o progresso e bem-estar do povo, poderemos dizer que saímos da adolescência política. Isto comprova, senhoras e senhores, o quanto, desde jovem, Blattes preocupa-se com o bem comum. Sempre foi ponderado, sempre foi estudioso das situações e buscava a união para o fortalecimento das políticas públicas. Sérgio, como agente de produção legislativa, fez diversos projetos de lei. Escolhi um para exemplificar. O projeto de lei que denominou de Santa Marta o núcleo habitacional da Coab, proposto também pelo vereador Renor Beltrame e por Rubens Pedrazzi, e que originou a Lei Municipal número 2247, de 20 de maio de 1982. Sérgio sempre foi empreendedor político, atuou em diversos conselhos, da CACISME, da Companhia Rio-Grandense de Mineração, do Conselho de Desenvolvimento de Santa Maria, do Conselho da Unifra,
do Conselho de Curadores do Banco da Esperança da Arquidiocese de Santa Maria, do Conselho Fiscal da Fundação Gaúcha do Trabalho e do Conselho de Curadores do Hospital de Caridade Astrogildo de Azevedo, onde também o vereador Denardim e eu somos colegas. Utilizou-se da experiência adquirida nesta Câmara, na advocacia e no magistério, e continuou um educador político. Certa feita, ele disse, abrir aspas, muitas vezes, instruir um cliente para que ele não demande é uma solução mais interessante e menos desgastante para a vida do cliente. Isto é próprio do profissional responsável, que não dá lugar ao mercantilismo. Poderia discorrer muito mais sobre o nosso vereador emérito, mas os minutos passam rápido e eu não posso deixar de falar algo mais. Dizer que a Celedir sempre fez parte de tudo que já referimos e que foi ela que garantiu, com a sua habilidade professoral, a paz e a alegria familiar, suporte básico para a realização de uma carreira de sucesso. Sou testemunha das reuniões festivas que eram preparadas para as horas de lazer em sua casa, porque muitas delas participei. E daquela forma arteira, própria da mesma Celedir, ela indagava: vocês já viram pessoa mais coerente que este meu marido? Também quero agradecer aos filhos, Ricardo e Letícia, que seguiram suas carreiras sempre orgulhando os pais. Isso também contribuiu para o sucesso do vereador emérito Sérgio Miguel Achute Blatos, que hoje adoça sua vida com a presença do neto José Inácio. Senhor presidente, senhoras e senhores, cabe ao parlamento expressar louvor a este homem. Hoje, excelentíssimo senhor desembargador, que passou por aqui, que usou muitas vezes essa tribuna e que utilizou a verdade da ciência política neste plenário, nos partidos políticos aos quais pertenceu, na imprensa e na cátedra. O verdadeiro político prepara o futuro da pátria e não pode deixar de ser o professor que ensina, adverte, corrige e conduz. Dr. Sérgio Miguel Achute Blatches, seu título de vereador emérito advém das relevantes e nobres atividades no parlamento, na administração estatal, nas chefias partidárias, no exercício da advocacia e agora como julgador. Para nós, de Santa Maria, é uma honra ter um dos nossos em tão alto cargo. Isto dá conta da importância deste poder legislativo, que comemoramos a Semana Municipal da Câmara de Vereadores. Muitos vereadores que passaram por aqui tornaram-se destaque municipal, estadual e federal. Vossa Excelência
foi o terceiro santamarense a compor, na época, uma diretoria do Banrisul. Por coincidência, Vossa Excelência também foi o terceiro santamarense a integrar o tribunal. Walter Jobim, Carlos Alberto Robson, que também foi vereador desta casa. A moral, o caráter, a fé, o devotamento e a fidelidade às ideias, a retilínea coerência da conduta, o rigorismo ético, o sentimento do dever, o espírito público, são, em síntese, as palavras que definem com precisão a personalidade deste homem público. Obrigado, muito obrigado, Dr. Sérgio Miguel Achute Blattes. Muito obrigado, vereador emérito 2016. Boa noite. Convidamos o vereador emérito Sérgio Miguel Achute Blattes para receber a sua condecoração das mãos da vereadora Sandra Rebelato. Com a palavra, o vereador emérito de 2016, senhor Sérgio Miguel Achute Blattes. Excelentíssimo vereador Luiz Carlos Forte, permita-me que diga assim, ilustre presidente dessa casa, reverendíssimo Dom Hélio, arcebispo diocesano de Santa Maria, meu querido amigo deputado Valdeci Oliveira, meu querido amigo deputado Jorge Pozobon, senhores representantes do Poder Executivo e das guarnições militares de Santa Maria, senhores, senhoras vereadores, senhores, senhoras presentes. Quero dizer, inicialmente, que sou muito grato por esta homenagem que recebo. E gostaria, antes de iniciar a minha fala, referir que a homenagem, dizia Aristóteles, ela não vale tão só pela homenagem, ela precisa ser merecida. E ao receber a comunicação de que eu havia sido escolhido vereador emérito, eu fui buscar, num mergulho no passado, as referências que pudessem me fazer merecedor dessa homenagem. O discurso carinhoso, gentil, da vereadora Sandra Rebelato, que eu tributo muito mais à amizade que nos une de longa data, me proporcionou também a ocasião de fazer um mergulho
E ela me lembrou coisas que eu não lembrava mais. E dentre as coisas que foram lembradas, eu quero lembrar mais uma. Nós chegamos a fazer júris juntos. Mas eu quero, primeiramente, deixar o meu agradecimento a cada um dos senhores vereadores, a cada uma das senhoras vereadoras, que por unanimidade tiveram a gentileza de me outorgar esse título de vereador emérito. Emérito, dizem os dicionários, pode ser aquele que sabe muito, aquele que tem conhecimento especial, mas também emérito é aquele que é jubilado, aquele que se aposentou. E, de certa maneira, senhor presidente, eu nunca deixei de ser vereador. Eu deixei de ter mandato nessa casa. Mas sempre estive ligado às questões da cidade como se vereador fosse. E esta casa hoje me outorga o título de vereador emérito exatamente no momento em que, em razão do cargo que passo a ocupar, estou impedido de fazer política partidária. E, portanto, ao mesmo tempo que a casa me torna um vereador simbólico, a casa me outorga o jubilamento como vereador. E recordando, dentro daquilo que foi dito pela vereadora Sandra aqui da tribuna, eu vejo que efetivamente o meu envolvimento com a cidade sempre foi a marca da minha atividade. Voltando um pouquinho, porque a emoção trai a gente, e eu quero referir a irmã Lourdes Dill, professor Lourdes Gonzaga Binato, doutor Daniel Toneto, que juntamente comigo estão sendo homenageados essa noite, e dizer que é uma satisfação muito grande e uma grande honra poder estar dividindo esta honraria com a senhora, irmã Lourdes, e com os senhores. E aqui nós temos algumas coisas em comum, irmã Lourdes, porque nós temos, há longo tempo, por convocação de Dom Ivo, nós temos marchado junto em algumas jornadas, especialmente no Banco da Esperança. O professor Luiz Gonzaga Binato me lembrava, quando chegava aqui hoje, do projeto Cura, em que ele, como arquiteto recém-formado, trabalhava na Secretaria do Planejamento com Carlos Alberto Robson e eu, como vereador nesta casa, na época de oposição, apoiávamos o projeto Cura, porque foi a grande guinada no desenvolvimento e na construção do urbanismo de Santa Maria. Não fosse o projeto Cura, Santa Maria hoje, que já está estrangulada no seu trânsito, estaria simplesmente impossibilitada de continuar existindo. E me permitam dizer que neste momento, que é de grande gravidade nacional, em que nós vivemos uma das quadras mais difíceis desde a redemocratização do país, desde que o país voltou a ter plena democracia, nós estamos diante de um risco iminente de atropelo de leis e de arbitrariedades. Digo-lhes isto porque esta abominação à política, que tem sido a marca, o sinal, principalmente dos oligopólios empresariais da grande imprensa, que deixam de fazer o verdadeiro jornalismo para se dedicar a uma
ao serviço de informação dirigido. Para o quê? Para conduzir a massa que não tem ou não pode ter discernimento. E neste momento, vereador César Guém, vereador Jorjão, neste momento, os políticos começam a ser criminalizados. Alguns efetivamente se apropriam do que é público para obter vantagens particulares. Agora nós não podemos permitir, os bons políticos, vereadora Anitta, não podemos permitir de que a política seja relegada a um adjetivo pejorativo, deixando de ser o substantivo que ela realmente é. Porque é na política que nós nos devemos assentar, é na política que nós devemos conversar e buscar as nossas convergências. E eu cheguei nesta casa em 1976, eleito em 76 e assumi em 77, com 22 anos de idade. Num momento difícil para fazer política. No momento em que nós tínhamos o bipartidarismo, em que se era contra ou se era a favor. Mas foi aqui que eu aprendi a debater, foi aqui que eu aprendi a ter tolerância. E entre os meus grandes amigos, amigos até hoje, estão aqueles que aqui nesta casa eram adversários. E hoje, o que, que nós vemos reduzida à política? A política está reduzida hoje a um antagonismo feroz, em que adversários se enxergam não como adversários irmãos, mas se enxergam como verdadeiros inimigos, querendo uns, inclusive, o extermínio físico dos outros. Isto é um caminho perigoso, Dom Hélio. É um caminho perigoso que nós estamos encetando. Quando nós chegamos ao ponto de alguém chegar no Congresso Nacional, o símbolo maior de um sistema democrático, e saudar um torturador, e dizer que pleiteia e quer um regime ditatorial. Isto precisa ser rechaçado. Agora, a quem interessa menosprezar a política, deputado Jorge Posobon, deputado Valdeci Oliveira? Porque quando a política é enxovalhada, os políticos também o são. E aí o eleitor é conduzido a não votar em ninguém. E quem vota em ninguém está permitindo que alguém se eleja. E esse alguém que é eleito porque o outro não votou, ou porque fez voto de protesto, este alguém vai lá para se apropriar do que é público para o seu patrimônio privado. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, esta casa tem que ser uma trincheira. E me permitam esse arroubo no dia de hoje. Porque hoje, ao me otorgarem o título de vereador emérito, me torno um vereador simbólico. E eu, nesta tribuna, falo como vereador. Esta casa tem que ser uma trincheira. Porque é aqui que nasce a política. Os deputados federais, e aqui tenho duas testemunhas que com certeza confirmarão o que eu vou dizer. Os deputados estaduais, os deputados federais, os senadores, dependem de quem nas eleições? Dos senhores e das senhoras vereadoras. Somos os vereadores que estão na trincheira da frente na época da eleição. A quem o eleitor apela? A quem o eleitor vem dizer que não está de acordo? A quem o eleitor vem pedir? Vem ao vereador. Porque o vereador, meu caro vereador Denardim, vereador Maneco Baidic, o vereador, o eleitor sabe onde mora. O vereador, Coronel Vargas, o vereador, o eleitor encontra ele aqui no gabinete. Então é o vereador também que serve de raiz capilar
para levar aos deputados, senadores, governadores e presidente da República as aspirações do povo. Vossas excelências são aqueles que estão na linha de frente. E vossas excelências é que podem realmente influenciar aqueles que estão nos parlamentos mais altos da nação. A emoção faz com que eu a termine dizendo o que não pretendia dizer. Tentando retomar, para não me alongar, quero dizer, vereadora Sandra Revelato, que tudo que Vossa Excelência disse aqui me fez dar um mergulho no passado, mergulho que eu já tinha dado antes, quando recebi a comunicação da homenagem, e só posso atribuir a honra desse título ao fato de que, como vereador, eu busquei sempre desempenhar o meu mandato de acordo com a minha consciência, de acordo com as minhas coerências. E aqui eu quero referir que coerente não é quem nunca sai do lugar, Dom Hélio. Coerente é quem segue o horizonte. Coerente é quem procura a utopia. E quem procura a utopia está navegando no rio. E este rio, às vezes, as águas levam mais para a esquerda, mais para a direita, mais para o centro. Mas não tem que se perder o horizonte. Não tem que se perder lá o azimute. Lá é que está a utopia. É para lá que nós vamos. Não interessa como, não interessa por onde, porque todos os caminhos levam lá. Agora, nós precisamos valorizar é o debate, é o diálogo racional e não uma grenalização da política. Os argumentos têm que ser argumentos racionais. E sobre a racionalidade, se alguém, por ser de oposição ou de situação, não impede que sentem na mesma mesa na busca do bem comum. E eu recolho esta homenagem com um simbolismo. Nós passamos pela terra, e o vereador Romero referia isso, nós passamos a nossa vida aqui na terra deixando as nossas impressões digitais em tudo que tocamos, em tudo que fazemos. Nós passamos deixando as nossas pegadas. E o nosso caminho é andar para frente. Às vezes dobramos à esquerda, às vezes à direita, às vezes vamos reto e vamos buscando o caminho. E por esse caminho vamos deixando pegadas. Só que essas pegadas, o tempo as apaga. Talvez uma geração. Eu ainda tenho a grande satisfação de receber esta homenagem em vida. E digo isto porque recentemente Santa Maria perdeu um ex-presidente dessa casa, o Giovanni Mânica, na flor da idade. Essa semana também homenageou-se um grande vereador, foi vereador antes de mim, depois de mim, né? O vereador Eroni Panis. A importância de receber esta homenagem em vida, e isto eu quero agradecer muito, é que isto fica formalizado. E esta formalização eu posso deixar de herança para o meu neto José Inácio e para outros que provavelmente virão, para que eles possam dizer, daqui a 20, 30, 40, 50 anos quando eu passar, olha, aqui tem um documento que diz que meu avô teve alguma importância para Santa Maria. E para falar um pouquinho em Santa Maria, pergunto-lhes, dizer o quê que os senhores e as senhoras não estejam pensando? Eu gostaria de ter esse entusiasmo, doutor Toneto, de dizer que quero que meus netos criem-se em Santa Maria.
Santa Maria foi, no século passado, cidade ferroviária, se orgulhava disso. Não somos mais. Santa Maria foi, no século passado, professor Binato, aquela que trouxe de volta, ou trouxe pessoas para Santa Maria, com Vossa Excelência, por uma luta pessoal, aguerrida, do professor Mariano da Rocha, que, aliás, me parece que não tem nenhuma rua com o nome dele em Santa Maria. Santa Maria foi a cidade universitária. Hoje, em qualquer lugar do Brasil que se vá, vai se encontrar alguém que esteja num posto de destaque, que ou é de Santa Maria, ou estudou em Santa Maria. A cidade universitária não é mais. Hoje, as universidades estão em todos os municípios, praticamente, do Rio Grande. Até no entorno, aqui na Quarta Colônia, já temos universidades, faculdades. Não há mais necessidade das pessoas virem estudar em Santa Maria. E Santa Maria está perdendo espaço, está perdendo altura. Santa Maria deixou de ser o padrão de excelência que era em diversas áreas. Hoje, se vai de Santa Maria a Passo Fundo, a Cruz Alta, a outras cidades, na busca de melhor excelência para os diversos serviços. O que é Santa Maria hoje? De que vive Santa Maria hoje? Qual é a vocação de Santa Maria hoje? Santa Maria vive do pagamento do funcionalismo público, que é cada vez mais, menor e mais. O pagamento é cada vez mais incerto. Funcionalismo público sequer já recebe no mesmo dia. O que nos espera no futuro de Santa Maria? Eu me preocupo. Eu acho que a minha geração fracassou. Recebeu uma cidade pujante e tem uma cidade hoje que está perdendo espaço. Já não temos mais a importância política, econômica, educacional que já tivemos. Espero que as novas gerações que estão por vir se empenhem e busquem que todos nós tenhamos uma Santa Maria melhor. Agradeço mais uma vez a sua homenagem, deixando essa mensagem que é a minha última como vereador. Porque, como disse, eu estou aqui recebendo a sua homenagem porque fui vereador. E quero referir aqui o vereador Sérgio Sequim, que foi vereador meu contemporâneo nessa casa, que ainda não está aqui, o vereador Mozart da Costa, que também já teve o título de vereador emérito, e o vereador Larry Monteiro, que foram vereadores comigo aqui. E não posso deixar também de referir, porque a gratidão é uma coisa muito importante, e tem pessoas que passam na vida da gente e que a gente deve muito. Eu quero referir ao José Undertmarker, que foi um dos que me acompanhou na minha primeira eleição para vereador, foi uma das pessoas chaves, junto com outras duas ou três, Paulo Xavier da Rocha, João Agostinho Flores e Alberto Ávila, que eram os quatro mosquiteiros que andavam comigo de dia e de noite buscando voto nessa cidade. E através deles e com eles, eu cheguei pela primeira vez nessa casa e eu quero deixar aqui registrado esse agradecimento. De mais a mais, eu quero agradecer a cada um e cada uma das amigas que tiveram a generosidade de hoje, nesta noite fria, vir aqui para compartilhar este momento comigo. Muito obrigado a todos.
Com a palavra, o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva. Depois de tudo que escutamos e vimos nessa noite, poderíamos já sair tranquilo. Mas quis Deus reservar o destino para todos nós, que nessa noite inesquecível podemos recordar a história dos nossos homenageados. E eu tenho um pensamento que cada um escreve a sua própria história e nem mesmo a eternidade apaga. Queremos agradecer todos que estão presentes nessa noite e dizer para os nossos homenageados que tivemos um problema na escolha. Todos os 21 vereadores queriam falar para vocês. Tivemos a grata felicidade de que nossos 4 colegas escolhidos para falar nos representaram muito bem. E também quero falar para todos vocês que estão aqui presentes e para os nossos colegas, que eu não tinha visto tanta alegria na vida das pessoas igual eu vi na vida desses 4 homenageados que quando eu fui entregar o convite. Obrigado, irmã Lourdes, pela essa energia, essa sabedoria e esse desejo de cuidar daqueles que mais precisam. Obrigado, professor Binato, pelo seu jeito simples, humilde, carismático, atencioso e com amor incondicional pela essa cidade. E quanto carinho e quanto respeito pelos parlamentos. Essa bondade, com certeza, foi com que foi escolhido esse título. E o senhor dizia que não tinha conhecimento de tanta bondade. O senhor não tem ideia de quantas e quantas pessoas são gratas por tudo aquilo que o senhor ensinou no decorrer da sua vida. Tanto é verdade que testemunhamos nessa noite um estagiário, um acadêmico, um estudante que passou pelos seus ensinamentos, que hoje é um mestre para nós nessa casa. Daniel Toneto, esse jovem, que chamamos de guri, pela sua juventude, e é mais novo do que eu, então me permito chamar de guri, que conhecemos lá na Vila Carolina, em busca de crianças carentes para ajudar com material escolar e ainda acadêmico. Junto com alguns colegas, tivemos a oportunidade de presenciar desde o início do seu escritório lá na Tuiuti. E que, com certeza, e eu não tenho dúvida do que vou falar, e vai ficar registrado nos anais dessa casa. Vai ficar na história o mais jovem cidadão santamarense. Esse título dificilmente alguém irá tirar do Daniel. Nosso vereador emérito, Dr. Sérgio Blatz, que em 2 legislaturas de 6 anos ficou nessa casa. E eu lembro que eu ainda guri, em 1996 ele era candidato a prefeito de Santa Maria, lá na Vila Nossa Senhora do Trabalho, na rua Ronda Alta, ele fazendo campanha e gravando o seu programa de governo, candidato pelo PMDB. Eu, naquela época, já militava no PT e o senhor nos cumprimentou com muita humildade. Tive a grata felicidade, quando levei o convite para o doutor Sérgio Blatz, não fiquei mais do que 40 minutos conversando com ele. Mas também confesso para vocês que, num curto tempo, nunca aprendi tanto na minha vida igual aprendi com a sabedoria, o talento e o conhecimento do doutor Sérgio Blatz. E ele me disse uma coisa: por que tu não concorre mais? Eu disse que tinha outras prioridades. Ele disse que cada ano nosso na política equivale a 5 anos, porque na vida política tu vive intensamente. E todos os dias achamos alguém para querer nos sacanear, tanto que na vida comum, uma vez no ano, alguém nos sacaneia. E eu prestei muita atenção, então eu estou com 12 anos, multiplicando por 5, já fiz a minha contribuição como parlamento também.
Obrigado, doutor Sérgio Blatz, por tudo que o senhor nos representa e nos honra muito no Tribunal de Justiça como desembargador. Doutor Sérgio Blatz estava de atestado, estava se recuperando da cirurgia. Quando liguei para ele, prontamente foi até o tribunal para me receber. Logo após me cumprimentar, ele perguntou como estava a nossa Santa Maria. Tamanha preocupação pela nossa cidade. Quero agradecer a Ziliane Lima Teixeira, que nos abrilhantou com a música, um instrumento de sopro difícil, mas nos brilhantou nessa noite com essa música calma que, com certeza, nos engrandece. Quero agradecer a cada senhor e cada senhora que estão aqui, nossos vereadores, ex-vereadores, nossas autoridades, nossos representantes da polícia, doutor Getúlio, doutor Sam, nossos colegas, componentes da mesa, nessa noite. E doutor Sérgio Blatz, eu tenho 5 filhos. E quando eu vejo uma criança tão pura e inocente do nosso meio, nos dá a responsabilidade de cada vez lutar mais por nossa, querida Santa Maria. É a cidade que nós amamos. É a cidade que Deus escolheu para nós estarmos aqui. Agradeço aos nossos servidores, todas as pessoas que 2 horas e meia ficaram aqui, uma sessão longa e não cansativa, onde tivemos um conhecimento da história, da cultura, da arte, do serviço ao próximo, da sabedoria política e de tudo aquilo que Deus reservou para nós. Com certeza, essa noite nunca mais sairá das nossas mentes. E quando nós perpetuamos pela eternidade, ainda lembramos, vamos lembrar que passamos junto nessa noite. Muito obrigado a todos e que Deus os abençoe ao retorno para os seus lares. E tão logo no término dessa sessão, nós convidamos a todos, especialmente os familiares do Dr. Sérgio Blatz, para a reinauguração e o descerramento do quadro da Galeria dos Vereadores Eméritos, no segundo andar, subindo as escadas. Muito obrigado e que Deus abençoe todos nós. Agradecemos a presença de todos e os convidamos para cantar o hino rio-grandense, regido por Ziliane Lima de Oliveira, e então encerrarmos esta sessão solene. Muito obrigada e boa noite.